Tudo muda quando as pessoas mudam. Nada é igual. Eu tenho que lembrar que a base de toda justiça é igualdade para produzir a ética. Mas a lei não é absoluta e não é infalível. Eu preciso melhorar o meu caráter sempre e constantemente. Preciso ser um homem, um pai, um professor, um profissional melhor cada dia. Perfectibilidade do caráter. Esta luta vai terminar no dia da minha morte. Preciso lutar para isso. Sempre. Este é um desafio. Nós podemos aprender ética e podemos ensinar. É errado do ponto de vista histórico a pessoa que diz que sempre foi assim. É errado. Vou dar um exemplo absolutamente passageiro. Há 30 anos ninguém usava cinto de segurança neste país. O cinto de segurança se perdia no banco de trás, entrava num buraco negro. A gente nunca sabia onde ele estava. Às vezes ia vender o carro, 10 anos depois ele estava com o plástico ainda envolvido. Quando eu andava de carro com meu pai, a gente brincava dentro do carro e pulava para frente. E não havia nenhuma discussão sobre isso, mas a lei já existia. Nós mudamos. Mudamos mediante educação e coerção, consenso e multas. Nós mudamos atitudes. Há 50 anos, bater numa mulher, uma violência ética inadmissível, era muito mais simples. Não havia delegacia da mulher, não havia lei da Maria da Penha, o discurso feminista estava pouco presente. Há 50 anos, os cafajestes se sentiam mais à vontade do que se sentem hoje, apesar de continuarem sendo cafajestes. Cafajeste é que nem champignon, brota em qualquer lugar. Mas hoje eles têm mais medo e mais vergonha. Há 70 anos, ser racista não era tão problemático quanto hoje, apesar de já ser uma imbecilidade. Os racistas hoje têm medo porque racismo é crime inafiançável. As coisas mudam por coerção e consenso. Todos os nossos filhos com menos de 25 anos têm um discurso sobre o uso da água mais racional que a minha geração não teve. Todos os nossos filhos sabem que o sol faz mal. Nós íamos para o sol às 8 da manhã e ficávamos expostos, ainda passando raito de sol, até o fim do dia. Nós éramos pré-melanoma a vida inteira. Tudo muda quando as pessoas mudam, nada é igual. Para haver equidade e justiça, eu tenho que lembrar que a base de toda justiça é igualdade para produzir a ética. Mas a lei não é absoluta e não é infalível. Mas ela tem três características contidas na figura de Tétis, a justiça. Ela é cega, ela é justa por causa da balança e ela leva uma espada na mão, ela é poderosa. Poder, incapacidade de fazer distinção entre as pessoas e a balança através de valores. Estes três símbolos da justiça são fundamentais para eu pensar a ética. Não há ética se houver desigualdade. Não há ética se houver proteção de alguém. E não há ética se não houver força. Toda empresa que implanta um código de ética deu um passo, o primeiro. Porém, há centenas de outros a serem dados. Os funcionários têm que entender que aquele código de ética não é um papel para eu dar para o estagiário que entra, mas é algo que vai direcionar a política que eu tenho com os meus fornecedores. Inclusive, tomando um caso de uma empresa onde eu estive, rejeitando fornecedores que não se comprometam a abolir trabalhos similares ao escravo. Ou seja, a espada, a cegueira e a balança. Aristóteles fala que há várias virtudes morais, como a coragem, a temperança, a veracidade, a calma, a modéstia. Todas elas são pastilhas no campo da ética. E eu tenho que lutar por todas elas. Não é ético quem é covarde, nem é ético quem é exagerado, que é o oposto à temperança. Não é ético quem é mentiroso, oposto à veracidade. Não é ético quem é vaidoso. Não é ético quem tem raiva ou ira, que levam ao descontrole da ética. Cada um de nós tem um campo desses de virtude e de defeitos. Cada um tem que se controlar num campo específico. Eu, por exemplo, considero um dos meus imensos defeitos o controle da raiva, porque eu tenho que controlar todo o tempo, todo o tempo. Nunca bati num aluno, mas a vontade
ela é presente. Algumas vezes. Até hoje, 33 anos dando aula, nunca esganei um aluno lentamente sorrindo. Mas a ideia me ocorre várias vezes na cabeça. Acho uma vitória nunca ter feito isso. Ando no trânsito de São Paulo e nunca matei ninguém, mas não posso andar armado. Se eu andar armado, eu resolverei o problema do trânsito de São Paulo. Uma arma eu resolvo o motorista, um bastão de beisebol eu resolvo os automóveis. Um dia de fúria é a minha descrição se eu não tivesse o controle do caráter, mas é um controle enorme. As virtudes têm que ser cultivadas, os defeitos têm que ser reprimidos. Eu sou um ser humano, eu tenho todos os defeitos do mundo. Eu sou um ser ético, eu luto para botar esses defeitos para trás, mas estão lá me olhando e sempre me dizendo: hoje você ganhou, mas amanhã eu te pego. O campo ético tem, e esse é o nosso tema de hoje, eu tenho que falar a vocês do ponto de vista racional, por que é melhor ser ético e por que a vida com ética é uma vida mais fácil. E aqui eu vou dar uma das indicações importantes. Só pessoas éticas têm amigos. Pessoas não éticas, a ideia não é minha nem de Aristóteles, mas de um filósofo que escreveu um livro aos 18 anos, Discurso da Servidão Voluntária. Uma pessoa não ética tem apenas cúmplices e não amigos. Uma vida sem amizade é uma vida vazia. Uma vida sem amigos verdadeiros é uma vida desperdiçada. Só pessoas boas têm amigos. Pessoas desonestas têm cúmplices. Quem disse isso? O nosso querido Etienne Laboissy. Ele disse que os maus não têm amizade, eles apenas se entretemem. Eu acrescentaria: os maus têm medo de uma delação premiada. Os maus olham para a pessoa que foi procurá-los, tem uma caneta espiã, um gravador, porque aparecer gravação ultimamente é moda. A pessoa que tem um amigo não precisa ter essa preocupação. Amigos são poucos e escassos ao longo da vida. E esta é uma lição que eu duramente aprendi. Nós temos centenas de conhecidos, mas temos poucos amigos. E eu já lancei uma vez e volto a dizer que há um teste eficaz, infalível, para vocês aplicarem sobre a amizade. Ao retornarem às suas casas ao longo dos próximos dias, reúnam os amigos e digam sobre o sucesso de vocês. Não falem de fracassos. O fracasso provoca solidariedade entre todas as pessoas. O fracasso provoca proximidade entre as pessoas. Se eu disser que tenho um câncer, receberei abraços todas as pessoas. O fracasso, a dor, a doença, não é um sinal de amizade. Digam: eu estou bem, nunca ganhei tanto dinheiro. Estou amando e sendo amado, estou fazendo um sucesso louco e vai melhorar. E olhem para o rosto da pessoa. É um teste infalível. Só um amigo vai sorrir e se emocionar com o sucesso de vocês. Os outros vão dizer: é? Nossa, está meio exibido, né? Os outros vão se incomodar. Quem se incomoda não gosta de mim. Quem se incomoda concorre comigo. Quem se incomoda não tolera o meu sucesso. Ou como disse uma, que eu chamo agora de semi-amiga, aquela categoria de inimigo que nos abraça. Disse uma semi-amiga dizendo: nossa, Leandro, você passa o Brasil inteiro dando palestra, escreve muitos livros, todo mundo quer ouvi-lo. Isso passa, viu? Isso passa. Bem, ainda não passou, mas passará um dia. Eu gostaria só que esse dia em que vai passar tudo, porque tudo passa mesmo, que fosse um dia depois do dela, para eu poder acompanhar o enterro e dizer: nossa, passou, e antes ainda de mim. Aristóteles diz uma coisa sobre a qual eu nunca desenvolvi muito até hoje, mas que é fundamental. Todas as pessoas éticas têm essa areté, esse compromisso em grego com a verdade. Elas têm justa indignação. Uma pessoa ética briga, mas briga pelas causas corretas.
tem pouquíssimas causas pelas quais brigar no Brasil de hoje. Nós não devemos brigar por coisas pequenas, devemos relevar tudo. Gente inconveniente, gente que fala alto, gente chata no trânsito, tudo isso é de menor importância, ou citando uma ex-autoridade federal, de menos importância. Todo o resto que é importante são as grandes causas pelas quais a vida vale a pena. Por exemplo, família, por exemplo, ética, por exemplo, a luta contra o preconceito. Estas são as causas que valem a pena e para as quais nós temos que ter justa indignação. Utilizando a Mafalda, a grande personagem da história em quadrinhos do Quino na Argentina, eu tenho que dizer basta a tudo que seja estruturalmente ruim e realmente não rir e nem compactuar com as coisas ruins. A crença aristotélica é uma palavra que depois, essa palavra não é de Aristóteles, é um neologismo inventado por Rousseau em francês, a perfectibilidade, Aristóteles usa uma palavra em grego, a perfectibilidade do caráter. O caráter pode ser transformado e melhorar ano a ano, se eu quiser. Se melhorar o caráter for meu projeto de vida, como é o meu, apesar da dificuldade. Eu luto para ser uma pessoa melhor. Sou derrotado muitas vezes. E às vezes digo para as pessoas que gostam de mim, eu melhorei muito. E elas me dizem, imagina antes. Tamanha quantidade de coisas que tem para consertar ainda. Eu preciso melhorar o meu caráter sempre e constantemente. Preciso ser um homem, um pai, um professor, um profissional melhor cada dia. Perfectibilidade do caráter. Esta luta vai terminar no dia da minha morte. Preciso lutar para isso. Sempre. Este é um desafio. Outra questão importante é que eu tenho que incluir o meu eu na ética. Tudo o que acontece, acontece passando por mim e eu tenho responsabilidade sobre quase tudo. Responsabilidade significa que minha vida, minha família, meu corpo, minha renda não são dados do destino, mas são questões fundamentais deste momento. Nós temos no Brasil uma imensa tradição de tirar o eu da história. Nenhum de nós assume que faz parte. E utilizamos frases como o brasileiro não sabe votar, o brasileiro é atrasado, o brasileiro no trânsito é muito estressado. Mas eu sou um santo, consciente criticamente e sempre pontual. E aí Aristóteles nos diz uma frase: os homens refugiam-se na teoria e pensam que estão sendo filósofos e se tornarão bons com a teoria. Nisso se portam como enfermos, que escutassem atentamente seus médicos, mas não fizessem nada do que estes lhe prescrevem. Quem ouve palestras sobre ética e continua andando no acostamento, se funciona como quem vai ao médico, acha o médico ótimo, chega a casa e não faz nada do que o médico manda. Aí o conselho, não vá ao médico e não escute palestra sobre ética. Vá direto para o acostamento, é a sua vocação, é o seu jeito. Não perca mais tempo com isso. A vida sem ética multiplica os problemas porque o mentiroso começa a se enredar exponencialmente em histórias. Toda pessoa que mente tem que ter uma memória brilhante e começa a ser pego nos detalhes da sua história. Os seres humanos são diferentes entre si e eu jamais sentirei a dor de um outro ser humano, porque os mecanismos celulares e cerebrais são exclusivamente individuais. Os seres humanos são diferentes entre si. Os seres humanos são distintos e eu jamais sentirei a dor de um outro ser humano, porque os mecanismos celulares e cerebrais, nervosos e emocionais que conduzem à dor são exclusivamente individuais. Eu posso chorar pela dor de um filho, eu posso lamentar a dor de um ente querido, porém, a dor é da pessoa. Eu jamais sentirei essa dor. A dor pertence a cada um. E mais, a diferença de cada um na percepção do frio, do calor, da fome e da dor. Quando alguém me diz que está com frio, eu sequer consigo avaliar se esse frio é similar ao frio que eu sinto. Talvez não seja. Nem o frio
nem a dor, sequer a alegria, comunica qualquer coisa. Temos uma barreira institucional, uma barreira formal, uma barreira, vou usar apenas uma palavra complicada hoje, em filosofia chamamos barreira epistemológica, uma barreira de acesso ao conhecimento do outro. Por isso que tanto a filosofia, quanto a psicanálise, quanto as religiões, trabalharam esse difícil exercício do contato com a alteridade, do latim alterum, o outro. O contato com a diferença. Sempre foi complicado. Piorou nos últimos anos. Eu jamais vou entender o gosto alheio, porque, por definição, todas as vezes que alguém me ofereceu um gosto, ofereceu uma experiência única de alteridade. No Himalaia experimentei chá de manteiga de yak. O yak é um boi almiscarado típico das montanhas do Tibete. Dele sai um leite, faz-se uma manteiga, pega-se uma colher daquela manteiga, dissolve na água quente, fica uma camada de gordura líquida, o cheiro é de um animal selvagem, e os tibetanos veem naquilo uma bebida fabulosa. Eu não compartilho da mesma ideia. E você entra numa simpática casa, porque os tibetanos são todos um povo extraordinário, ele oferece o chá de manteiga de yak. E você precisa tomar aquilo. Na medicina tradicional indiana, ayurvédica, uma das terapias é tomar sua própria urina pela manhã. Eu prefiro morrer de todas as doenças. Não sei se escova depois os dentes com pinho-sol, não sei o que você faz depois de uma coisa dessas. O gosto culinário, o gosto médico, o gosto sexual, o gosto estético de cada um é único e irrepetível. E eu não consigo entendê-lo, apenas posso dizer que é diferente. E não obstante, eu sou obrigado a conviver em comunidade e negociar permanentemente de detalhes a grandes questões. Num momento em que o narcisismo das pessoas disparou. Num momento em que ninguém mais escuta ninguém e que esse narcisismo se tornou uma referência importante para todo mundo. Num momento em que as pessoas usam no Brasil a exaustão, ad nauseam, a expressão fulano me representa ou fulano não me representa. Essa expressão não significa apenas que eu gosto, mas que ele está no meu lugar, uma representação. E ao dizer isso, eu estou afirmando que o ideal seria eu estar lá. Mas como eu não estou, fulano me representa. Uma frase muda o que você me representa ou não me representa. Uma única ideia contamina toda a minha opinião. Olha, eu votaria em tal candidato a prefeito, mas não gosto da religião dele. Mas eu gosto menos ainda do outro. Então vou votar nesse. Então vou votar em branco, porque nenhum me representa. O problema não é o debate político, inclusive o uso político. E é absolutamente lícito do voto nulo ou do voto em branco. Resposta, inclusive, à nossa idiotice de manter o voto obrigatório. O que eu digo para os outros é que ele tem que ser igual a mim. E isso traduz muito do que eu sou, isso traduz muito dos meus valores. Não tem como eu sentir de fato ao outro. E é por isso que desde a Grécia e passando pelas religiões monoteístas, em particular o cristianismo, que domina no Brasil e na Europa Ocidental, por isso que nessas religiões monoteístas se trabalha muito o conceito desse pathos, desse sentimento, que eu posso ser antipático. Eu sou contrário à sua identidade e ao seu sentimento. Eu posso ser junto, simpático. E eu posso ser inclinado a, num sentido de inclinação, de empático. A empatia não é a garantia que eu vá sentir o que você sente. Quando o dentista me diz, vai doer um pouco, eu peço para ele definir esse advérbio. O que é um pouco? Quer dizer, estamos comparando com Auschwitz ou com uma creche normal? Onde é o limite do doer um pouco? Bem, quando eu digo que dói ou não dói, eu tenho que estabelecer comparações.
dói comparado com um cálculo renal, considerado uma das dores mais atrozes. Dói comparado com um parto. Dói comparado com uma dor de cabeça latente. O que dói de fato? Eu tenho que ter uma empatia com qualquer ser humano, especialmente os senhores e eu que trabalhamos com seres humanos, porque a empatia é a condição de que, mesmo que exista essa barreira epistemológica já referida, eu consiga estabelecer um mínimo de comunicação que garanta que a minha ação seja efetiva. Os romanos diziam: atraem-se mais moscas com mel do que com vinagre. A primeira função na nossa cultura é estabelecer a empatia através do olhar franco, nos últimos anos através de um sorriso, eventualmente de um aperto de mão. É um misto da nossa herança portuguesa, indígena e africana que nos torna mais afetivos do que, por exemplo, norte-americanos e alemães. Brasileiros com frequência conversam com os outros tirando coisa do ombro, catando fios, não no meu caso, mas catando fios de cabelo dos outros, espanando caspa dos ombros e assim por diante. Isso inclusive causa uma interpretação problemática às vezes no exterior. É comum em outros lugares da Europa, onde eu morei, ou nos Estados Unidos, haver um afastamento maior. Numa grande obra não revista pelo Eça de Queiroz, infelizmente ele morreu sem rever, mas é uma obra extraordinária, talvez a mais conservadora, mais impactante, que é As Cidades e as Serras, quando finalmente o trem trazendo o príncipe Jacinto, o Jacinto de volta às suas serras em Portugal, e eles entram em território português, o homem da estação diz, fazendo um favorzinho, e nesse diminutivo ele reconhece ter entrado de novo na sua terra. Nós brasileiros herdamos essa característica do diminutivo. Ela contém muitas coisas da nossa cultura. Por exemplo, espera um pouquinho, pode ser qualquer momento entre agora e a segunda vinda de Jesus. Isso é espera um pouquinho. Essa é uma característica nossa. Eu já fiz uma reflexão baseada num linguista, o Richard Morse. Eu já apliquei prova no Brasil inteiro. E no Brasil inteiro, terminado o tempo da prova, eu digo às pessoas: entreguem. E todos os alunos brasileiros, sem exceção, dizem a mesma coisa que os senhores sabem no nosso inconsciente coletivo. Só mais um pouquinho. Significa: eu não entregarei. Porém, ao dizer só mais um minutinho, só mais um pouquinho, eu estou negociando através do diminutivo, com simpatia e com sorriso. Um alemão, etnia do qual vem meus antepassados, entregaria. Um francês organizaria um sindicato, dizendo que o tempo dado para a prova é insuficiente e que a pessoa precisa rever as questões. Um alemão entregaria, um norte-americano provavelmente entregaria. Nós não entregamos, porém não enfrentamos a autoridade. Espera um pouquinho significa: eu vou continuar fazendo a prova. Porém, eu não vou dizer a frase do enfrentamento: vem pegar se você for homem. Eu não vou dizer a frase do enfrentamento, porque é a hipótese do professor ser homem e vir pegar. Nesse caso, espera um minutinho, é uma negociação que a gente usa sorrindo. Você estacionou em cima da faixa de segurança, é só um pouquinho. Você está atrasado? É, eu estou um pouquinho atrasado. O diminutivo é a nossa negociação e nossa afetividade, que num sentido amplo, em 1936, Sérgio Buarque de Holanda chamou de homem cordial. O brasileiro funciona pelo coração, cor, cordes. Ele funciona impulsivamente. Homem cordial não quer dizer homem simpático. Homem cordial quer dizer homem que funciona, inclusive, ao matar no trânsito, de forma intempestiva, de forma até agressiva, mas passional. Isso é o homem cordial do Sérgio Buarque de Holanda, que escreveu o segundo livro, após Casa Grande e Senzala, de 1933, que define um pouco da estrutura de quem havia ser o brasileiro. Nós negociamos a todo instante, nós trabalhamos com a gestualidade do corpo, e uma característica nossa clássica é separar o significante, o significado, a fala e a coisa em si. Nós temos quase que uma parede opaca
entre mim e o estrangeiro, porque a maior parte dos estrangeiros, especialmente de áreas como o norte da Europa ou da cultura protestante nos Estados Unidos, funde significado e significante, ou seja, o que eu digo vai acontecer. A fala brasileira é uma fala alegórica e metafórica. Vamos, vou usar agora o erro comum da nossa pátria, vamos se ver. Vamos se ver. Me liga. Outra expressão proclítica de próclise, muito comum na fala cotidiana. Me liga. Eu não tenho seu número, mas me liga significa nada. Absolutamente nada. Passa lá em casa para a gente sair. Claro, vamos tomar uma cerveja qualquer dia. Ok. Por que que eu digo com tanta facilidade e concordo? Porque não significa nada. A história da humanidade é feita através de uma recusa do outro, que vai se tornando conscientemente uma antipatia. O nosso atual repórter e antes político e guerrilheiro, que é o Gabeira, ao estar no exílio na Suécia, na volta escreveu o livro Que É Isso, Companheiro, e narra uma conversa com uma brasileira testemunhada por uma sueca que recém aprendera a língua portuguesa. Diz o Gabeira, passa lá em casa. E a colega brasileira respondeu em Estocolmo, eu vou ver se dá. E a sueca perguntou, ela vai passar? Ele respondeu, ela vai ver se dá. Mas ela vai ou não vai? Se der, ela vai, mas se não der, ela não vai. A sueca sequer conseguia compreender o que significa eu vou ver se dá. Vejam, eu trabalho com cultura norte-americana, já escrevi 2 livros sobre os Estados Unidos, já morei no país, tenho algum conhecimento dos Estados Unidos, algum. Recebi uma aluna para a Unicamp enviada por um colega dos Estados Unidos que pediu que eu a orientasse no início na universidade. Busquei-a no aeroporto, coisa que raramente os americanos fazem. Levei-a até a Unicamp, inscrevi-a numa pousada, procurei a secretaria, fiz tudo porque ela não sabia nada de português. E ao final de um dia dedicado a uma estranha, ato heróico pelas almas do purgatório, ao final de um dia dedicado a uma estranha, eu disse a ela uma frase brasileira em inglês. Eu disse a ela, me liga, call me. E ela me disse, pra quê? A primeira coisa que me vem à cabeça é sua vaca. Passei o dia dedicado a você. Não saberia nem dizer your cow, né? Passei o dia dedicado a você. Mas a idiotice era minha. Era eu que não interpretava que para uma norte-americana eu preciso estabelecer se é um appointment, se é um date. E dependendo da palavra haverá critérios e etiqueta para isso. Por exemplo, horário, quem paga e o que pode resultar do encontro. No Brasil tudo é me liga, que pode terminar em qualquer lugar. E geralmente não termina em lugar nenhum, porque outra pessoa nunca ligará para aquela. Era eu que deveria entender a diferença cultural e ser mais empático ao ponto de onde ela falava. A história da humanidade é feita através de uma recusa do outro, que vai se tornando conscientemente uma antipatia ou uma simples blindagem e uma cegueira diante de todas as pessoas. Numa obra extraordinária sobre o ensaio geral sobre a cegueira, Saramago fala de uma cidade devastada por uma epidemia de cegos, transformada mais recentemente em filme, no qual vemos o centro de São Paulo, tomado de sacos de lixo, com pessoas andando sem rumo, para lá e para cá. Essa distopia do Saramago, essa não utopia, é a descrição do centro de São Paulo até hoje. E não tem nada, você olha a ficção científica e parece absolutamente plausível. Zumbis andando pela cidade, uma cidade tomada por sacos de lixo. Bem, empatia é um desafio muito grande. Ela pressupõe, em primeiro lugar, uma vontade de entender ao outro, de tirar um pouco da cegueira sobre o outro
e aceitar, discutir e incorporar valores que pertençam ao outro. Empatia é um esforço. Ela é automática com a pessoa simpática, bonita, agradável. E algumas pessoas usam para substituir a palavra grega empatia, a palavra mais contemporânea, mas também de origem grega, energia. É uma das palavras que eu mais odeio na língua portuguesa. Energia é elétrica, atômica, magnética. Fulanos dizem assim, eu fui naquele hotel e a energia do hotel é muito boa. Não, ele é um hotel caro, a toalha tem 1.500 fios, o lençol também. O serviço é bom, é luxo. O que você chama de energia, eu chamo de 920 euros por dia. Não é energia, é luxo. A fulana tem uma energia muito negativa. Não, ela é chata mesmo. Quando você conversa com ela, você tem que ficar enfrentando essa chatice. Aí você sai exausto. Não é energia, é chatice. É chatice, né? Torne-a agradável e a energia vai desaparecer. Não existe energia, aura. Existe gente chata e gente desagradável. Para isso eu preciso testar. Uma pessoa difícil queima meu karma negativo. Que as pessoas que vêm com demandas, que as pessoas desagradáveis estão ali para me fazer crescer. E como tem gente que me faz crescer? Nossa, a todo instante. Eu que cometo com frequência o erro da ira, da raiva, que sou rápido, sou estratégico, sou dinâmico, pego 2 aviões por dia e tenho que ser submetido ao timing, ao tempo dos outros. Passando pelo exame dos raios-x, a pessoa passa na minha frente, aí é o celular, apita e ela volta. Depois é o relógio, eu esqueci o relógio. E eu ali envelhecendo, me aproximando da morte e quase perdendo o avião. Eu dou uma pista conceitual, meu senhor, qualquer coisa de metal, qualquer coisa de metal. Essa pessoa vai e volta 5 vezes e eu estou atrás dela. Essa pessoa estará na minha frente na fila do finger, quando a moça pedir o documento. E este senhor ou essa senhora vai procurar na bolsa ou na mochila um buraco negro. Eu não sei onde está o documento. E eu já com o documento desde que saí do táxi no ângulo adequado para mostrar. Enfim, essa pessoa acha o documento. Entra no avião, intimorata, destemida, vai até o fundo e olha para o ticket 2A e começa a voltar, contrariando a piracema que vai até o fundo do avião. Essa pessoa antipática vai sentar do meu lado sempre. E não bastasse toda essa experiência para uma pessoa nervosa e irada, eficaz, estratégica e com o traço da pressa, é um desafio. É um grande desafio gostar das pessoas. É um grande desafio que me deixa feliz saber que eu cheguei aos 53 anos e nunca matei ninguém. É um grande desafio. Há uma certa felicidade até o momento. A ideia me ocorre, ela me ocorre com certa frequência, mas eu nunca matei ninguém. O que eu faço para isso? Consciência, que o que me irrita fala de mim e não do outro. Que viver apressado e estrategicamente como eu vivo é uma opção que me é tão custosa que quando eu vejo alguém viver tranquilamente sem estratégia, isso me irrita, porque essa pessoa não está pagando o preço que eu estou pagando. Esta pessoa vive como se não houvesse ninguém no mundo. Eu como vivo, como se o mundo tivesse e tem 7 bilhões de pessoas apressadas e pago um preço atacando o pH do meu estômago. Permanentemente, eu olho para essa pessoa e minha vontade de ser como ela se transforma em empatia. Se transforma, neste caso, primeiro na resistência e depois de entendê-la. Ali está alguém diferente, que tem uma opção de vida diferente e a minha não é a única possível. É um exercício permanente. Eu, às vezes, consigo. E, às vezes, eu não consigo. Quando eu consigo, eu fico muito feliz. Foi um momento que eu consegui. Melhorei. Superei minhas dores e entendi o outro. Fui empático. Fiz prevalecer a ética. Convivi socialmente com a diferença e me tornei uma pessoa melhor. Desço feliz do avião. Às vezes, eu não consigo. E tenho um ataque com essa pessoa. Nesses momentos eu fui derrotado pelo meu narciso, fui derrotado pela vaidade e como um novo Santo Antão do deserto, eu tenho que voltar para o fundo da caverna e meditar de novo e mais uma vez. Ocorreu há 2 anos,
um episódio que fala dessa consciência da empatia e da antipatia. Eu tenho em São Paulo apenas uma pessoa, um amigo, que é milionário, com quem eu comecei a trabalhar junto, depois se tornou uma pessoa próxima. Este amigo milionário, que mantém a amizade comigo, acho que por um interesse antropológico, para saber como funcionam essas pessoas que não têm avião, não têm iate, que sou eu. Este meu amigo separou-se de uma mulher de vida inteira, um pouco mais velha do que eu, casou-se com uma surpreendentemente mais jovem. Eu sei que isso é um espanto, mas isso aconteceu. Não fiz nenhuma leitura moral disso, eu não sou uma pessoa particularmente moralista. Lembrei-me até de um episódio de um grande plantador de soja no Brasil, que, surpreendido aos 80 anos com uma moça de 18, enfrentou uma repórter que, entre crítica social e inveja, disse a ele: "O senhor não sabe que ela está com o senhor por interesse?" E ele respondeu: "Verdade, minha filha, mas eu sou milionário. Uma de 80 também estaria, eu prefiro de 18. Pronto. Uma leitura absolutamente técnica. Ele tem o que a moça quer, a moça tem o que ele quer, e a negociação comercial é das mais transparentes. Nenhum tem ilusão romântica. Bem, este meu amigo casou-se com uma moça de 26 anos, que ele assegurava ser muito madura para a idade. E pediu a seguinte indicação: "Leandro, você viaja pelo mundo inteiro, faz voltas ao mundo, me diz um lugar perfeito para lua de mel." E eu disse: "Uma das Ilhas Baleares tem uma vila mediterrânea para alugar. Você desce em Maiorca, vai para essa vila, a areia é branca, a casa fica no alto da rocha, uma piscina de borda infinita, o quarto se abre para o Mediterrâneo e vem junto com a vila um cozinheiro perfeito e silencioso, que cozinha o dia inteiro, desde os pães do café da manhã até a massa de grão duro do jantar, feita com perfeição." Ele aceitou minha indicação, colocou a moça madura para a idade no seu avião, muniu-se de champanhe, trufas e curiosas pílulas azuis para enfrentar a travessia do oceano. Desceu no aeroporto das Baleares. Lá seu iate o esperava para levar a ilha paradisíaca. Passou duas semanas felizes. E ao voltar, me deu uma garrafa de um vinho muito acima da minha classe social, um Petrus, que eu ainda não abri. É coisa típica de pobre, né? Quando ganha uma coisa cara, tem medo de abrir porque vai estragar. A gente ganha um perfume, uma coisa cara, a gente guarda, não, depois vai ficar sem, né? Isso é típico de pobre. Cada vez que o avião sacode, eu penso isso, né? Nossa, não tomei o Petrus ainda. E aí ele me disse a frase que mostra como valores precisam de consciência. Ele me disse: "Leandro, ela está apaixonada por mim." Eu fiquei admiradíssimo com a frase. Ele retira uma moça bonita, alta, magra, loira, do interior de Santa Catarina, leva num avião particular, em top de champanhe e tétanger, coloca trufas, e ela está apaixonada por ele. Surpreendente. Surpreendente. E eu disse a ele com toda a sinceridade: "Meu amigo, você me conhece há mais de 20 anos. Se você me levar no seu avião para as Ilhas Baleares, ficar naquela casa a 15 mil euros a diária, servindo aquilo, eu me apaixono por você." O que eu quis falar aos senhores é que consciência é tudo, do que eu quero, do que eu acredito, do que eu sei. Se eu for uma pessoa consciente, autônoma, se eu for uma pessoa pensante, crítica, analisada, que tenha dito com clareza o que eu gosto e eu não gosto pessoalmente, sexualmente, materialmente, eu raramente vou ser ofendido. Eu raramente vou deixar que um antipático me perturbe. E eu, com muita chance, vou transformar antipáticos em simpáticos, porque empatia é fruto de consciência e sabedoria, não de estudo, mas de consciência e de sabedoria. Empatia é a chave não apenas para o outro ficar bem, mas para eu ficar também muito bem. E para eu ficar bem, eu preciso oferecer ao outro a certeza de que a minha paz, minha estabilidade, a minha harmonia interna não pertence nem ao governo, nem aos clientes, nem aos motoristas do trânsito caótico brasileiro, nem aos preconceituosos, nem aos racistas, nem aos misóginos, mas pertence a mim, exclusivamente a mim, e ninguém pode me tirar, porque aquilo que for a minha consciência é o único valor que eu jamais perderei. Se eu tiver certeza disso, gente, a minha vida se transforma para sempre e eu me torno uma pessoa melhor, que é o meu grande desejo de vida hoje: envelhecer sábio. Tá difícil?
Está complicado. Quase nunca consigo. Mas eu gostaria de morrer, sabe? Para não sofrer aquela praga do bobo do rei Lear do Shakespeare que diz: pobre rei, que ficou velho antes de ficar sábio. O único consolo da idade é a sabedoria. Minha paz me pertence. Tornem isso um mantra e a empatia com o mundo vai mudar abertamente. O dia que eu conseguir 100%, eu comunico a vocês. Não consegui, mas eu luto diariamente para tentar melhorar. Quero morrer sábio, empático com o mundo, porque é harmônico comigo. Esta é uma fórmula insuperável, mas é um esforço e é uma luta. E quem quiser, comece essa luta hoje, porque ela é possível de atingir o grau de equilíbrio caracterizado pela sabedoria. Por que é que desrespeitar pai e mãe é um equívoco, independente de haver um céu ou um inferno? Esta é a questão da ética. Qual é o sistema racional para eu poder desenvolver? E eu vou me prender não ao primeiro, mas ao mais importante dos criadores dessa ideia, que é o grande Aristóteles, que decidiu escrever um livro com o título do nome do filho dele. E é muito interessante que ele o tenha feito. É um legado dele para o filho. E o livro se chamou Ética Nicômaco. Com isso, Aristóteles queria dizer que ele quer mostrar de forma clara ao filho o que é o bom comportamento. Esse livro extraordinário, fácil de ser lido, existe na internet, dezenas de traduções. Aristóteles nos traduz desde o início, eu tiro isso do primeiro capítulo, em primeiro lugar, que a virtude ética é adquirida, não vem conosco, ao contrário do que Platão dizia, que a gente nascia com ideias já. Ela é adquirida pelo hábito. Então, primeiro mandamento ético de Aristóteles: crianças são amorais. Crianças não sabem o que é certo e errado. Crianças não medem consequências dos seus atos, elas têm que ser ensinadas. Por isso que a ética entra em colapso hoje, porque a força para ensinar está diminuindo entre nós. Nós temos medo de não sermos amados e por isso mimamos. E assim, ao invés de amor, criamos imbecis, que é o resultado de todo mimo. Toda criança mimada vira um imbecil insuportável. E os pais que amam muito ao mimarem estão produzindo alguém incapaz, desagradável e inútil no futuro. Agora, se eu quero educar, eu vou ter que estabelecer limites, porque os limites provocam trauma e o trauma é o início da educação. Bota o dedo na tomada, leva um choque e não põe mais. Pavlov, ação e reação. Ou seja, educar é estabelecer limites. E Aristóteles defende isso desde o início. Ela é adquirida com hábito. Alguns são difíceis de passar adiante. Outros precisam de muita insistência. Nós não nascemos com isso, mas nossa natureza é capaz de adquiri-la e aperfeiçoá-la. É a crença de Aristóteles na educação que eu acho fascinante. Nós podemos moldar o ser humano para que ele aprenda a perceber o espaço do outro e aprenda que ele não é o único no mundo. Nós podemos moldar o ser humano para que ele saiba que ele faz parte de um todo, que ele não é a única pessoa neste planeta. E com isso, ele vai desenvolver um senso ético. Primeiro conselho aristotélico: eduquem. Hoje isto não vale só para crianças. Se vocês estão numa empresa, se vocês têm a posse de uma empresa ou trabalham numa, se vocês possuem uma farmácia ou trabalham para uma, vocês vão ter que perceber que hoje nós temos que educar adultos também. É uma novidade. Nós temos que educar adultos hoje, porque alguém pulou essa fase. Alguém pulou essa fase. E é possível, nem sempre, mas é possível educar adultos. É por repetição, nem sempre. Toda a base da ética aristotélica e toda a base do mundo aristotélico é a ideia de responsabilidade. O que acontece passa por mim. Sem ter lido Aristóteles, minha mãe de origem alemã dizia de outra forma: o que começa com eu é problema seu. Essa era uma das regras de educação da minha casa. Começa com eu é problema. Eu estou cansado, problema seu. Não, não precisa trazer a nós. Eu estou doente, então resolva. Esse é um problema seu. Né? Só traga para nós o problema que for nosso, não seu. Dessa fase, minha mãe acreditava que criança era chantilly, batendo cresce. Né? Quanto mais bate, mais cresce. Né? Educar a descer o sarrafo na criançada. E nós somos bem educados.
Naquela época não tinha trauma, também não tinha bullying, a gente tinha que correr mesmo. Não tinha bullying, não tinha serviço de orientação pedagógica, tinha que formar a sua turminha para enfrentar a outra. Era assim, era gangue contra gangue. Responsabilidade, gente, é quando eu decido me incluir no pacote. Observem as seguintes frases muito comuns em conversas entre nós. O brasileiro é sempre atrasado. Esta frase é adequada para um estrangeiro. Não é muito simpático, mas é adequada a um estrangeiro. Um brasileiro dizer isso está implicando dizer que ele não é brasileiro ou ele é pontual. Os brasileiros não sabem votar. O brasileiro é muito assim instável nos sentimentos. Todas essas frases que povoam nossas conversas omitem meu eu. Ora, as pessoas são muito invejosas e eu nunca encontrei alguém que invejasse. Mas todos dizem que as pessoas são invejosas. Há um problema entre numerador e denominador. Todos são invejados e nunca encontrei um invejoso, que é o pecado mais envergonhado de todos. Ninguém diz, eu me invejo, ninguém diz isso. Responsabilidade é quando eu coloco o meu na reta. Quando eu passo a pensar, o trânsito de São Paulo é ruim, é violento e não é cidadão. Qual é a minha participação nisso? São Paulo é uma cidade frequentemente suja, apesar de nós amarmos a cidade que fará aniversário semana que vem, frequentemente ela é suja. Qual é a minha participação nessa sujeira? Este condomínio, as pessoas são muito difíceis. O que, que eu estou fazendo para melhorar isso? Ou quanto eu colaboro para essa dificuldade existir? Porque reunião de condomínio é quase o fim da esperança na humanidade. Né? A gente confia na humanidade até o início da reunião de condomínio. Responsabilidade é o primeiro passo da ética, porque eu não passo mais a observar o mundo como espectador, mas entendendo que eu sou parte deste processo. Quando eu entendo isso, muda a minha maneira de estar no mundo e de ser no mundo. Eu me torno um ser histórico, que passa a dizer que a política brasileira, entre outras coisas, passa por mim. Que a ética brasileira, entre outras coisas, passa por mim. Que o trânsito, que a sujeira e que tudo mais passa por mim, que combato ou colaboro com isso. Que o mundo será fruto de muitos eus históricos, de muitos seres históricos. É uma das coisas mais comuns na análise das pessoas profissionalmente e psicologicamente, a omissão do eu, a omissão do papel que o indivíduo exerce. Qual é o problema que eu enfrento na minha empresa? Qual é o problema que eu enfrento na minha farmácia? Qual é o problema que eu enfrento no meu escritório? Passa por mim. Passa o problema e passa a solução. Quando nós descobrirmos isso, nós temos uma postura totalmente diferente. Porque a tradição nossa é a alienação, ou o que Sartre chama de má-fé. Não tem a ver comigo. Má-fé é quando eu atribuo a terceiros. Os iluministas na enciclopédia disseram que eu tenho uma chance de perceber sempre a liberdade. É o mundo do outro, que é o limite do meu mundo. Isto é uma regra fácil e universal. As regras em geral são fáceis. Sexo é fácil, só tem duas regras. Nunca com menores e nunca contra a vontade de alguém. O resto pode. Com 5, com 10, com abacaxi, sozinho, com árvores, bastões, instrumento, pode. Nunca com menores e nunca contra a vontade de alguém. O resto é seu, é dizer, faça a vontade. Em liberdade só tem uma regra. Quanto eu posso ser livre até o momento que eu estou interferindo na liberdade alheia? Aí eu tenho que perguntar, negociar. Eu sou livre, inclusive, de Sêneca, um grande filósofo, acabei de ler um texto sobre ele, do Paul Vane, um texto que vai sair agora em português. Um grande filósofo, Sêneca, diz que, inclusive, eu sou livre para o suicídio. Diz o Sêneca, coisa que não é compartilhada por outros filósofos, mas eu não sou livre para o homicídio. Eu posso me matar, a não ser que eu seja um piloto alemão naquela empresa em que ele decidiu. Isso eu não posso, mas eu posso me matar. Não precisava ter levado tanta gente para a morte. Bastava ir na Sé, comido um churrasquinho grego, a septicemia na certa, gente. Bastava ir lá no sol, pega um suco, um tangue, né, 2,50, pãozinho, aquilo, alguma proteína, provavelmente de origem animal, e aí você come, toma o tangue, né, e aí espera, ela vem rapidamente, né, pior que ebola, aquilo vem rapidamente. Eu tenho direito ao suicídio.
se ninguém depender de mim. Se alguém depender de mim, eu já não tenho direito ao suicídio. Eu não posso me matar se eu tiver filho pequeno. Eu não posso me matar se alguém gostar de mim. Dilma pode se matar, por exemplo. Ela pode. Filosoficamente, ela pode. Não deve, porque é um ser humano amado por Deus, pelo menos. Mas ela pode se matar. Ela é livre. Zé Dirceu é livre. Várias pessoas são livres para o suicídio. O mundo do outro é sempre o limite do meu. Porque toda ética é um diálogo entre o bem comum e o bem individual. Eu já reclamei, virou até um vírus na internet a minha frase. Eu gosto de piano, eu me formei em música e adoro em particular Bach e toco toda semana como hobby. É um direito meu. Os meus vizinhos gostam de futebol. Agora, eu jamais gritei na janela, chupa Beethoven, né? Jamais fiz uma coisa dessas, né? Porque isso é ferir a liberdade do outro de gostar de Beethoven, por exemplo. Eu também não sei se Beethoven gostaria de chupar, até eu não tenho essa informação sobre isso. E o vizinho pode gostar de Beethoven, né? E pode se sentir ofendido com o verbo, né? O que significa isso? Eu tenho uma negociação entre o bem individual e o bem comum. Então, meu time fez gol, eu posso dizer, sim, bem em silêncio, um gesto, em silêncio absoluto, ou morder a fronha e gritar alguma coisa, né? Isto significa que o espaço do outro é o espaço que define toda a ética. E como nós somos individualistas, e as fronteiras são oscilantes e plásticas, líquidas, este é o problema hoje da ética. O que é o espaço do outro? O que eu posso fazer ou não? Qual o limite daquilo que eu posso? A subjetividade atinge, inclusive, a ética quanto ao tamanho. Todos que estão nesse auditório concordariam comigo que roubar de uma empresa dinheiro, retirar 500, 1.000, 2.000 reais de um caixa é roubo e deve ser punido. Mas muitas pessoas, não desse auditório, levam um lápis da empresa, um pequeno bloquinho, tem tanto lá, e assim vai. E as casas vão se enchendo de clipes mágicos, de objetos que têm origem ao almoxarifado, onde tem muito. Isso também é roubo. É roubo eu ganhar um salário para trabalhar das 9 às 5 e ficar acessando o meu Face, porque estou roubando o tempo de quem pagou por ele. É roubo. É um desvio ético eu resolver problemas pessoais no horário que eu sou pago para resolver problemas dos outros. É um desvio ético. Eu tinha um colega que só ia ao banheiro para seu peristaltismo matinal no emprego, que ele queria fazer isso pago. Ele dizia de outra forma, mas ele era um pouco mais vulgar ao definir isso. Mas eu faço, mas tem que ser pago para isso. Bem, o tamanho da infração, ele é medido pelas pessoas. Porém, eu quero insistir muito como nós passamos da microética para a macroética. O que torna a Dinamarca, a Noruega e outros países, alguns países, serem tão transparentes diante das empresas e dos organismos e das ONGs que medem a ética e a transparência e o combate à corrupção? Não é só que na Dinamarca existe um governo ético. Não é que na Suécia os deputados vão em Estocolmo de bicicleta e cada deputado tem um secretário. Não é isso que torna a Suécia ética. É que a sociedade sueca é ética e a política é o topo dessa pirâmide. Eu já disse mais de uma vez que é espantoso que um profissional possa, por exemplo, hipoteticamente, um dentista, passar uma hora mexendo no meu dente, falando mal do governo, e ao final me perguntar se eu quero nota fiscal. Ele não vê que ali é uma pirâmide alimentar, do plâncton à orca. A orca, que não é uma metáfora da presidência, mas vai do plâncton à orca. Ele não vê que, óbvio, quem desvia a merenda escolar é infinitamente mais culpado do que quem não emite uma nota fiscal privada. Mas que o princípio é o mesmo. Não é que tudo seja igual, não é isso que eu estou dizendo. O delito de roubar dinheiro público é o mais grave de todos. É aquele que tira de crianças, tira de aposentados, tira de pessoas doentes uma verba
que vai representar morte para essas pessoas. É um delito gravíssimo. Mas esse delito é possível lá na frente porque o micro fracassou. O micro fracassando, eu vou tornando cada vez mais possível isso. Em país onde o governo não é ético, as pessoas são constantemente atrasadas, constantemente andam pelo acostamento, constantemente subornam policiais, constantemente negociam para esgarçar, para ampliar a capacidade das regras éticas. Sempre. Não existe um país do mundo que o governo seja exemplar e a população corrupta, ou a população muito ética e o governo corrupto. Não existe. Em todos os países, isso é uma pirâmide do micro ao macro. Logo, a primeira reflexão que eu tenho que fazer, antes de pensar que a solução do problema é derrubar X ou Y, é começar um procedimento na base, com ações e com educação. No momento que eu decido que todos estão seguindo a regra e eu vou me dar bem, aproveitando exatamente que a regra esteja sendo aplicada aos outros, porque ali eu sei que não tem câmera e o Waze, que é Deus, também me informa que é seguro, e eu vou pela faixa do ônibus, porque o Waze informou que não tem policiais e não tem câmera, no momento que eu estou fazendo isso, eu estou me dando bem. E ao me dar bem, eu estou dizendo a todos que estão seguindo a regra que eles são panacas. E ao me dar bem, eu estou estabelecendo um micro delito insignificante, que não vai matar ninguém, possivelmente, às vezes mata, mas não vai matar ninguém. E aqui está a origem de um comportamento, porque este motorista pode e provavelmente vai um dia se candidatar. E ele começou lá um procedimento de quem vê sempre o coletivo a seu serviço, que pode ser o dinheiro do Estado ou a faixa de ônibus. Sempre vê o coletivo ao seu serviço. Nós temos uma tendência, tipicamente, de áreas tropicais como o Brasil, de formação ibérica, de base católica, a interpretar a regra. Vejam, eu já apliquei provas em função de ter trabalhado para o MEC, já apliquei prova em 26 das 27 capitais brasileiras. Só não apliquei ainda em Palmas, que eu ainda não conheço. Em todas eu disse a mesma coisa, entreguem a prova. Todos os brasileiros do Amapá, onde eu passei 15 dias, ao meu estado natal, dizem a mesma coisa que vocês também disseram como alunos. Entreguem a prova agora. O que vocês fazem? Um sorriso? Só mais um pouquinho. O que significa isso? Eu não vou entregar. Mas eu não estou enfrentando sua autoridade, porque eu estou sorrindo e usando o diminutivo. Eu não vou enfrentá-lo, não vou dizer, venha pegar se você for homem. Eu não vou dizer isso, porque é perigoso nessa situação. E também não vou entregar, porque isso me prejudicaria. Então eu começo a negociar. Um alemão entregaria. Um francês formaria uma comissão da sala, dizendo que a prova não era suficiente o tempo, e organizaria um sindicato. Não? Um brasileiro ouve, concorda, sorri e não entrega. Eu acho isso fascinante. A gente chama em linguística a separação de significado e significante da fala. O que eu digo não tem nenhuma relação com o que eu faço. Você passa lá em casa, vou ver se dá. O que significa isso? Que entre agora e a segunda vinda de Jesus, neste momento, eu vou tentar passar na sua casa. Vamos se ver no fim de semana, eu adoro esse eu de português. Vamos se ver nos fins de semana, deve ser S-I, se ver. Ah, vamos, não vão. Não vão. Eu fiquei chocado ao estudar fora e a primeira vez sozinho num país frio, dizendo a colega, sem ainda uma rede de amizade sólida, eu disse, olha, em fevereiro é meu aniversário, está nevando, eu estou sozinho, vou fazer um jantar lá em casa, vocês vêm? E um disse, não. E eu fiquei olhando, triste, deprimido, nevava, porque o europeu responde sim ou não. Todos os brasileiros, inclusive os que não fossem, diriam, ai, a prima da minha cunhada vem, e eu acho que vou ter que arrumar a gaveta das meias, que eu tenho que botar em ordem de cores, e também é o dia de lavar cabelo. Mas se der, eu vou ver se eu dou uma passadinha. Não. Toda vez que um brasileiro explica, ele não vai. Se ele explica, ele não vai. Mas essa é uma fala direta. Esta fala ajuda
muito.